A conta de energia elétrica vai ficar mais cara no estado de Rondônia a partir da próxima segunda-feira, dia 13. O reajuste tarifário anual foi aprovado na última terça-feira, dia 7, pela Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL. Com a nova taxa, cerca de 675 mil consumidores atendidos pela Energisa em Rondônia devem sentir o aumento de 6,93% em média. Segundo a ANEEL, atualmente Rondônia é o quinto estado com a tarifa de energia mais barata do país. Conforme a ANEEL, alguns dos fatores que contribuem para o aumento da tarifa de energia são a pandemia da Covid-19, a baixa quantidade de chuvas, a alta no dólar e o aumento dos custos na transmissão. Para os consumidores de baixa tensão, o novo valor médio será de 6,95% maior. Já para os de alta tensão, o aumento é de 6,85%. Para cada R$ 100 pagos, atualmente será acrescido aproximadamente R$ 6 a partir da próxima segunda-feira. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Jensen, para o jornalismo da SIC TV.